é GM3 que a gente vai começar mais um vídeo top aqui na Avenida Europa. Rapaziada, nesse vídeo, uma Ferrari passou cortando de giro, sei lá, por uns 100 metros, junto com duas super motos super esportivas. Mano, o ronco perfeito, a cena perfeita, duas motos, a ferra no meio. Foi épico, então já deixa o dedo aí no like, tamo junto e bora pro vídeo. Ah, se inscreve aí, mano, a gente acabou de bater 300 mil. Caralho, véi, vai voar, véi! Mano, tá bom o negócio. Ô, mostra a Ferrari de verde só pra galera. Calma, você não viu, né? A Lambo Belair, verde lá em cima. A Lambo verde subiu e o Belair passou pra trás. E a Ferrari pra cá, isso é Avenida Europa, né, irmão? Acorda aí, aqui na Europa, mas ok. Aí sim, opa, hein? Só vou pegar segunda-feira no grupo. Da hora. Eu tava gravando pelo menos. Não, já, pelo menos. Pô, pelo menos morrer de Ferrari, né, mano? Exato. Imagina, outro dia eu quase morri com um C-Mic. Ai, pô. Tá. Não, aí... aí é foda. Não, já é dois milagres. Um C quase morreu, outro, ele tá andando. Eu não sei o que era mais estranho. Eu morrer com um C-Mic ou um C-Mic andando. Exatamente. É. Ó, eu vou acelerar. Da hora. Ah, agora dá um ligue nisso daqui, mano. Duas Ferraris. Mano, F355 Berlineta. E essa daqui? É uma F355 também, né? Linda, velho. Olha isso. Você tá doido, velho. Fora a Audizinha ali atrás, ó. Que eu não filmei pra vocês. Pois só tem carro top aqui no varanda, né, mano? Olha isso, velho! Coisa linda, mano! Esse é um carro que eu tenho vontade de ter, velho. Acho que só você, viu? Mais ninguém gostaria de ter uma... 240 M. Pra mim é tudo M2. É uma Mini M2 ou M2? É, mas se eu for parar pra pensar,
coisa que você não faz é uma M2 40. E a outra M2 35. Nossa! Rapaziada, eu não faço ideia que carro é esse. Como eu sei que vocês aí conhecem muito mais de carro que eu, vai lá embaixo e comenta o tempo que saiu o carro e que carro que é, pra todo mundo descobrir, fechou? Deve ser muito raro. Do nada apareceu uma Panamera do meu lado, tomei um susto, velho. E o ronco? Fazer um comentário do Subaru, só que na hora veio a Ferrari, a Porsche, acho que era pai e filha ali, ou amigos e tal, muito louco os carros, e aí vou voltar. Aquele Subaru, tá aparentemente com motor de W, ou de STI, alguma coisa assim, porque o ronco e a preparação tá forte. A galera que não entende muito vai falar, nossa, o carro tá feio. Não, o carro tá em projeto, ele é um projeto, não conheço o dono, só vi o carro aqui, mas ele está... Grava aí, grava. Uma multa ferrada agora, ferrada. Acelera, né? Por isso que a gente grava no radar. E aí? Tá em desenvolvimento o wide body. Por isso que você pode ver que, se até tá aparecendo aí na tela, o carro tá com a roda pra dentro ainda, não tá com o espaçador e etc. Mas quando esse carro fica pronto, não conhece o dono, mas vai bugar, vai ficar animal. Muito bom gosto e coragem, né, de fazer um projeto diferente assim. Eu adoro coisa diferente, velho. Eu amo olhar esse tipo de coisa. Na minha opinião, ele já tá bonito pra caramba. E eu peguei ele subindo, tava tipo assim, lindo. É, o que mata é a roda, né? Tá pra dentro ainda e tal. Mas o carro vai ficar tesão. Vai ficar tesão. Puta, bom gosto do carro. Não sei quem é, mas tá tesão. Parabéns, mano. Opa! E aí? Beleza? Da hora? É o dia das Ferrari, né, meu? É, que o Brasil tá em crise, né? É, exatamente. Agora vamos falar de política no canal? O Brasil alcançou o menor desemprego desde não sei quando. 10% é sério. PIB maior do que pensava. Foi o Brasil entrou nas 10 maiores economias do mundo. Caralho. Entre outras coisas que a gente é técnico demais. Da hora, né, velho? O Brasil tá crescendo, graças a Deus. É daquela loja do lado do Ipiranga. Essa frente Snake é a coisa mais linda, velho. Eu falo pra vocês quando o dia tá bom, ó. Você vê uma Ferrarizinha dessa, uma F355 Berlinetto e uma Maserati, velho. Olha isso. Como isso daqui é absurdo, velho.
ligado? É disputa que de ronco. Que porra foi essa? É uma disputa de ronco, do nada. Meu Deus do céu. Mano. Puta, não acredito que eu não gravei isso nos stories. Eu ainda falei. Mas foi pro YouTube, né? YouTube. Ô, coloca de novo pra galera ouvir, velho. Rapaziada, coloca o fone e aproveita. Boa, boa, dá na mão do Matheus. É o Blob Eye? Esse é raro. Nossa, o golzinho empurrando. A autoestima tá top, né? E aí, qual que você prefere? Maserati ou golzinho apetudão? Golzinho apetudão. Da hora, né? É o clube do Jetta, velho. Pensa quanto óleo já deve ter pingado no caminho. Olha aquele. O Jetta MK5. Esse turbo. Nossa. Eita, porra. Pega o Fuscão Turbo. O turbão resolveu sair hoje. SI igualzinho. Monster, patrocina nós. Eu te mandei. Opa. E aí? Aoba! É o Sérgio Berranteiro dirigindo, pô. Bob Eye. Oxe, olha a seta conjugada. Ficou bonito, mano. Aí o dono, pô, não era pra estar assim não, velho. Obrigado por avisar.
Aí é isso, né? Exatamente. Olha o doguinho. Mó feliz. Olha a cor dessa Mercedes. Sai daí, Renegade! Olha o rondeiro de boa. Bom descanso, viado. Trabalha aí, depois a gente conversa. É nóis. Tchau, obrigado. Mata! Nossa, vai se ferrar. Que coisa linda, mano. Precisa improvisar aqui uns retrovisores.